galera, hoje estou aqui para gravar mais um vídeo no canal. E hoje o vídeo vai ser fazendo mais slime. Então já vai deixando seu like e se inscrevendo no canal. Bom, como vocês viram, eu fiz um vídeo com a minha amiga Isabel, um desafio super legal. Então, deixa o seu like, hein? Tchau! Bom galera, a gente vai precisar de cola branca. Eu comprei o tubão para ficar melhor. Eu vou usar glitter. Se vocês quiserem, vocês também podem usar. Pode usar corante e tinta. Como eu não tenho nada aqui em casa, então eu vou usar só isso daqui mesmo, só glitter. Você pode usar, quer dizer, eu vou usar shampoo. Você pode substituir por condicionador, amaciante de roupa ou detergente, aqueles detergentes de roupa. Mas eu vou usar shampoo. Você pode usar um desses quatro e eu vou usar shampoo. Também é muito importante água boricada. Se compra em farmácias. E também bicarbonato de sódio também se compra em farmácia. É bem baratinho, tá, gente? Bicarbonato de sódio é muito importante, porque se você não usar, não vai ficar duro assim. Eu também já tinha feito uma slime e ficou assim. Ficou super legal. E ela ficou muito boa. Mas você vai precisar também de uma colher e de um pote. Mas na verdade você também vai precisar de um pote fechado, porque se você não deixar a slime num pote fechado, a slime ela vai ficar dura e ela não vai se esticar nem nada e não vai ficar boa. Aí você não vai poder mais brincar. Então eu te dou a dica de você deixar a slime num pote fechado. Bom, gente, a cola você usa quanto você quiser. Eu uso normalmente em toda essa volta aqui. Mas se você quiser, você pode colocar menos. Da última vez que eu usei ficou muito grudento no começo, mas ficou boa. Então vamos começar aqui. Bom, se você tiver uma cola de tubo, é melhor você usar toda a cola, tá, gente? Quer dizer, usa toda a cola. Como a minha é grandona, então eu não sei como que é de tubo, mas assim tá bom. Depois disso, você vê lá, você coloca o shampoo. Meu shampoo tá quase acabando, então vai ser difícil de colocar mais. Então vamos lá, né? Gente, eu já coloquei, porque demorou um pouco, então dei o pause, tá? Agora você pode colocar o bicarbonato, a água boricada. Deixa eu abrir aqui. Você coloca 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Coloquei assim na minha outra e ficou boa. Coloquei 10. E é muito importante bicarbonato de sódio. Se você não comprar, gente, não vai ficar junta, vai ficar toda mole. Eu tenho até uns pra te mostrar. Só que a gente comprou e aí a gente juntou. Só que ficou muito ruim. Olha, eu vou até mostrar pra vocês como ficou a outra sem bicarbonato de sódio. Só coloquei no final, então ficou muito ruim, ó. Vou mostrar. Ficou bem ruim, gente. Ficou assim, ó. Dá até nojo de encostar, mas ó. Ó, gente, fica nos pedaços. Ficou muito ruim. Ficou horrível, não dá nem pra encostar direito. Ficou muito ruim mesmo, tá, gente? Então não faça sem o bicarbonato de sódio, porque ele é muito importante. Então vamos colocar o bicarbonato de sódio. Como uma colher assim que eu tô usando não cabe, então eu vou colocar assim, mas eu acho melhor você colocar numa colher, mesmo que seja pequenininha, é até melhor. Tá bom. Não coloca muito, tá, gente? Senão vai ficar daquele jeito ali. E agora você pode colocar o glitter, se você quiser. No começo, no final, tanto faz.
Eu acho que é melhor no começo, não sei. Esse eu não vi, não. Aqui, pronto, coloquei. Agora é só você misturar, igual um bolo, gente. Algumas misturadas e já vai ficar bom, vocês vão ver. Ó, já tá juntando. Já está juntando, galera. E bom, galera, eu tô fazendo assim, mas eu acho melhor, eu vou fazer laranjinha. Sabe por quê? Porque esse aqui é de laranja. Mas não importa, porque ó, vai ficar laranjinha. Então eu não sei nem porque eu coloquei glitter se eu queria laranja. No começo, gente, vai ficar meio grudento, ó. Mas depois você vai pegar e vai ficar super boa. Ó, gente, tá laranjinha. Aqui parece até que tá branco, mas até que tá laranjinha. Agora, gente, é a hora de pegar. Vamos ver se ficou bom. Ó, vai ficar assim meio ruizinha. Não é que tá ruizinha. Tá boa. Mas se você for mexendo, ficar bem melhor, né? Ó, gente. Tá super macia. Olha, gente, é só misturar e dá certinho, não importa. Eu acho que a gente tava achando que o problema é que o pessoal tava usando a coisa de plástico e a colher de plástico também. O pote e a colher de plástico. Mas eu tô usando aqui tudo vidro e metal e tá dando tudo certo. Eu acho que não tem diferença não, tá, gente? Ficou super boa, gente. Aí só você deixar no potinho. Ficou muito boa, gente. Essa daqui ficou rosa. E essa daqui ficou laranja. Para aí. Tem certeza que tava filmando? Tava assim, né? Parou mesmo? Não parou.